Thank <laughs> you. Queridos irmãos e irmãs, muito bom dia na poderosa paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu sou o pastor Roberto Cruvinel. E como eu faço todas as vezes, aparece na sua tela aí, ó. He, he, Irene, tu queria a paz do Senhor em grego bíblico. Meu irmão, minha irmã, a você que é brilhante, a programação nos dando o privilégio da sua audiência. Estamos transmitindo, ó, tá, ó. Primeiro dizer que esse texto está em grego. É? Caracteres gregos aí na sua tela, depois aparece a transliteração embaixo e a tradução, ok? Gente, nós estamos fazendo aqui este programa que também vai ao ar terça-feira pela Rádio Plena FM, Rádio Plena FM, pegando ali, sul de Minas, São Paulo, grande São Paulo. Quero agradecer ao meu amigo apóstolo Rodrigo Salgado por ceder o horário toda terça-feira às 14 horas. Ali na Rádio Plena. Mas nós estamos agora transmitindo pelo YouTube. Você pode fazer perguntas, ok? Você pode fazer perguntas pelo YouTube, YouTube, Facebook, vai aparecer tudo aqui na minha tela. Eu vou colocar a sua pergunta na tela e vai ser uma grande bênção. O intuito do programa de hoje é falar sobre Bíblia e Teologia. Eu estava com saudade de vocês e fazer essa transmissão. E hoje eu estou transmitindo também especialmente no meu canal do é, Instagram. Estou transmitindo aqui no meu canal do Instagram. Se você não me segue aqui no Instagram, começa a seguir arroba @pastorrobertocruvinel. E também, se você não me segue, é, não, não está inscrito no meu canal do YouTube, pessoal, se inscreve aqui, ó, no canal do YouTube, no canal do YouTube, coloca lá Pastor Roberto Cruvinel, clica na, clica na, no sino, né, no sininho e, e coloca todas. Para que todas as notificações você receba aí. Eu quero dizer aos irmãos que é com muita alegria que eu vou compartilhar esse programa hoje, não é? Vou compartilhar esse programa com vocês hoje, respondendo as perguntas bíblicas e teológicas. E eu quero dizer, meus irmãos, que eu ganhei dois presentes. Mas antes de falar dos presentes que eu ganhei, quero pedir a vocês que vocês compartilhem a live agora. Compartilhe a live, não é? É, é, o Sérgio Vlad está aqui no Instagram e está aqui no YouTube ao mesmo tempo. Compartilha a live, deixa um like. Porque quando você deixa um like, você diz que esse programa é relevante para a plataforma. Existe um algoritmo que, que lê isso como um programa relevante. Eu quero é, falar para os irmãos que eu fui abençoado e recebi de presente esse livro. Curso de Apologética, né, Combatendo as Heresias do século XXI, do professor Matheus Rangel. Ganhei esse livro no evento que estivemos ali na Igreja Tua Graça e Vida, falando sobre ministério feminino, sobre pastorado feminino. E, e é muito interessante porque ele fala de aborto, pena de morte, homossexualidade na Bíblia, divórcio e recasamento, é, existência de Deus, Jesus histórico, evolucionismo, sabatismo, enfim, é um livro muito legal do professor Matheus Rangel. E ganhei também dois livros muito interessantes do é, professor, né, pastor e professor Paulo Ron, que é o livro é, Deus Falou na Língua dos Homens. Esse livro é muito interessante. E também ganhei esse livro que eu até recomendo, viu, pessoal? Porque eu tenho curso de grego. E o pastor Paulo Ron é mestre em Estudos Bíblicos pela Universidade de Edimburgo, mestre em Divindade pelo Seminário Teológico Servo de Cristo e Bacharel em Relações Internacionais pela PUC. Ele dá aula de, de grego, grego diário, ó. Grego diário, pastor Paulo Ron. Muito legal, ok? Agradeço a esses servos de Deus aí pelas, por esta bênção. Gente, vamos começar a trabalhar? Você já compartilhou? Deixa seu like, compartilha, se você quiser. Já deixar a sua pergunta lá no meu canal do YouTube. Funciona assim, ó. Eu vou responder uma pergunta por vez, uma pergunta de cada de cada pessoa, ok? E, e, e quem mandar o super chat ou quem mandar a, a, aquele, é, aquelas contribuições via YouTube, essas pessoas têm preferência na é, tem preferência na, na resposta, ok? Vamos lá. O pastor Felipe está aqui, ó, Felipe Barbosa Oficial tá no YouTube dizendo a paz do Senhor, pastor. O Vlad Andréia diz a paz de Deus, paz de Deus. Deve, será que o meu irmão é, é, está na Congregação Cristã do Brasil? Congregação Cristã do Brasil que foi fundada por Luiz Francisco no começo do século XX, né? Primeira denominação pentecostal aqui no Brasil, muito, muito interessante. E ele faz a pergunta. No Velho Testamento diz que se arrependeu Deus de ter feito homem. No Novo Testamento diz que Deus não é homem para que se arrependa. Vou explicar. Isso você aprende, o oh, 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 meu irmão, deixa eu ver aqui, meu irmão eh, Vlad, Vlad. Isso você aprende na disciplina de hermenêutica. Em hermenêutica, você vai aprender eh, regras de interpretação. Você vai aprender, inclusive. Deixa eu até pegar aqui, está aqui, eu estou dando aula de hermenêutica, estou dando aula de hermenêutica na, no seminário Quírius, e lá, é, nesta aula de hermenêutica, eu falo sobre lexicologia, é, sintaxe, morfologia, usos loquentes, e falo também sobre figuras de linguagem. Existe uma série de figuras de linguagem. Quando você fala de arrependimento, o arrependimento pressupõe erro. É verdade ou não é? Então, só se arrepende quem erra. Mas Deus não erra. E a Bíblia diz que Deus não é homem para mentir, nem filho de homem para que, para que se arrependa. A palavra de Deus diz lá em Gênesis que Deus se arrependeu de ter feito o homem. Outro texto diz que se arrependeu também. Será que há é um contrassenso nisso? Não, não há. Quando a Bíblia diz que Deus se arrependeu, não está falando que ele errou ou que ele é... é, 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 é. Cometeu um deslize, nada disso. Quando a Bíblia fala que Deus se arrependeu, está dizendo, usando uma figura de linguagem chamada chamada antropopatismo. Repete comigo aí antropopatismo, que vem do grego anthropos, anthropos, que significa é, homem, na verdade gênero humano. Essa palavra muitas vezes ela é entendida de forma equivocada. Porque antropós, meus irmãos, é, é gênero humano. A Bíblia diz ele é a luz que ilumina todo homem. Não está falando do sexo masculino, lá no Evangelho de João, né? Está falando do, é, do gênero humano. Então, a palavra antropós, homem, gênero humano, patós, opatéia, paixão, é atribuir a divindade, atribuir à divindade uma, é, um sentimento para que dê entendimento. Por exemplo, quando você fala. A ira de Deus, mas você lê lá em Gálatas 5 que ira é obra da carne. Ora, mas Deus é espírito. Como é que ele pode ter uma obra da carne? Óbvio que, está, quando se refere a Deus, essa figura de linguagem de antropopatismo está trazendo uma ideia. Quando ele diz que Deus se arrependeu, está dizendo que Deus mudou de atitude por conta de uma, de uma, de uma atitude, a lei da reciprocidade, uma atitude humana. Gálatas 6, 7. Não erreis, Deus não se deixa escarnecer o que o homem semear certamente se fará. Deixa eu agradecer o pessoal que está aqui, opa, é que está aqui no, no no aqui no Facebook, o pessoal que deixou aqui a sua a sua o seu like, o Beto e o Iago Moraes deixaram um like aí, tá? Se você quiser fazer uma pergunta, entra aí no meu canal do YouTube, deixa a pergunta que a pergunta vai aparecer já já aqui na aqui na telinha tá bom é, bom já respondemos a pergunta do Vládio ah lembrando que também você tem antropomorfismo antropos, homem o gênero humano morfe forma então por exemplo o braço de Deus é, a boca de Deus os olhos de Deus não é isso são, é um antropomorfismo opa quero louvar a Deus aqui pela vida do do Vládio Vlad... O Vlad é, acabou de mandar aqui um, uma contribuição pelo YouTube de, de 10 reais. Obrigado, Vlad. Deus te abençoe. Obrigado aí. E ele diz: Eu entendia que Deus se entristeceu pelo mal do ser humano se propagar. É, esse caso do arrependimento tem a ver com a lei da reciprocidade, tá? Galata, vou repetir, Gálatas 6,7. Não errei, é Deus não se deixa escarnecer, o que o homem semear certamente se fará. Ponto. Agora você tem antropomorfismo. Você também tem o antropopatismo, que já falei, zoomorfismo, e você tem outras como sinédoque hipocatástase, é... você tem a hipérbole, por exemplo, a minha cama nada nas minhas lágrimas. Olha, como é que a cama pode na... nadar nas lágrimas? Você tem a símile, tal qual, tal como, como, você tem a metáfora, é... oximoro, enfim, uma série. De figuras de linguagem. Também tem muito a ver com a literatura, viu, viu o, o, o Vladi? É, é, é importante você entender é, o, o que é uma, uma poesia, o, o que é, é uma narrativa, tudo isso você pode encontrar no texto bíblico, tá ok? É, deixa eu ver aqui, o Tiago tá dizendo graça e paz, pastor, tá no Facebook. o Tiago, Deus abençoe. Lembrando que no Facebook, é o. o... Maxwell, o Kenison e o Cláudio também curtiram. Obrigado, viu, gente? Compartilha aí a transmissão. Tô com saudade. Tem muita gente aqui que aparecia por aqui e não aparece mais. Até tá aqui o Kenison dizendo a paz do Senhor. O Tiago está dando a, da, a paz do Senhor. É, o Vlad está dizendo que é da Assembleia. Então, paz de Deus. Uma coisa que a paz do Senhor não aparece no texto bíblico. Vocês sabiam? Não é graça e paz. Repete aí, Reharis e re graça e paz, graça e paz aparece no texto bíblico, mas, mas a paz do Senhor não. É, quando eu era mais novo, dizia: é, você tem que dar a paz ao Senhor, porque só a paz, paz de quem? Isso daí, irmãos, é ignorância, né, irmãos? Quem, quem cristão que dá a paz, o cristão pode dar bom dia, se ele for crente, é uma maravilha. Olha aqui, ó, o, o Jurandir está me dando a paz do Senhor. A é, Pastor Cruvinel, Deus abençoe, obrigado. Aqui a pergunta do Pastor Felipe Barbosa: Pastor, como explicar a existência da luz antes da criação dos luminares? Poxa, que pergunta legal! Gênesis capítulo 1, eu vou até fazer a leitura. Opa, deixei aqui o texto, tá aqui. É, eu estou pegando minha Bíblia: Gênesis capítulo 1, 3, 16 e 17. Gênesis capítulo 1. Aliás, qual é a primeira criação de Deus, hein, pastor Felipe? Sua opinião. Primeira criação de Deus. Interessante que o texto começa: "Bereshit baray No princípio Deus criou do nada. Deus criou do nada, né, o céu e a terra. Ah, gente que discute essa questão se foi do nada ou não, né? Mas a primeira criação de Deus é o conceito de tempo, porque fora disso só existe eternidade, não é? No princípio Deus criou. No princípio Deus criou, né? Aí três disse Deus: haja luz e houve luz. Poucas, é, poucas é, Bíblias é, é, explicam esse texto. Eu vou pegar aqui, ó, é, deixa eu ver aqui Gênesis. Vocês estão vendo aqui no, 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 no texto? Vou pegar o livro de O Gênesis. É interpretado versículo por versículo do Chaplin. E vamos ver o que, que ele diz lá. Vocês estão me ouvindo bem, pessoal? Gênesis 1, versículo 3. 1, versículo 3. Vamos lá. Gênesis 1, né? versículo 3. Gênesis 1, 1, deixa eu ver se ele explica aqui o 3. O 3. Disse Deus: haja luz e houve luz. Várias antigas cosmogonias, falavam de uma luz primeva que nada tinha a ver com a luz solar, óbvio, né? Uma luz que é o sol, ele gera luz, mas havia um entendimento de uma luz prim primeira que nada tinha a ver com a luz solar. No relato de Gênesis temos essa luz antes da criação do sol, do versículo 14, o que só teve lugar no quarto dia da criação. As cosmogonias babilônicas Babilônica, indiana, grega e fenícia falam sobre essa luz primeva. Muita, muita especulação estéreo acerca da descrição dessa luz. Alguns supõem que a luz vinha do Sol que já existiria, mas que ainda não tinha sido posto no centro da órbita terrestre, conforme sucedeu mais tarde. Outros veem uma metáfora na expressão de que não pode ser, é, que não pode ser compreendida por meio de explicações literais. Certo intérprete aludiu a uma, a uma espécie de corpo luminoso, não o sol, que se movimentaria de leste para oeste e que posteriormente teria sido transformado no sol. Outros lembram a coluna de fogo e a nuvem da história posterior de Israel, pensando então que havia algo parecido com isso. Todas essas explicações são inúteis, né? é, apesar de não... Podemos entender bem a declaração do autor sacro, as lições morais e espirituais são óbvias. É, preci, é, é preciso o Espírito de Deus para que o caos escuro da vida de um homem seja iluminado, luz e as trevas, não é? é, é então, Deus é luz. O, o Homens são luzes quando são piedosos. Jesus é a luz do mundo. Israel. Seguia a luz de Deus ao ser liberto no Egito, Êxodo 13, 21. Esse último versículo afirma que Deus também criou as trevas, embora hesitemos em afirmar tal coisa. Espiritualmente falando, porém, as trevas existem com um certo propósito até que venham a ser finalmente revertidas. Aliás, tem uma, uma, uma série de explicações mais ampla nesse livro, o Antigo Testamento, interpretado versículo por versículo, meu irmão, eu acho que eu te ajudei, ok? Tá bom? Olha, pessoal que está aqui no meu canal, no meu Instagram, muito obrigado, é, professora Camila Valverde, o pessoal que está aqui entrando aqui, é, se quiserem migrar para o meu canal do YouTube e colocar as considerações e perguntas lá, eu vou respondendo. Lembrando que é, aqueles que fazem mandam contribuições, como é que chama esse negócio aqui, hein, Vlad? Superchat, é, é contribuições, eles têm a preferência para que eu responda, tá? Quero mandar meu abraço ao apóstolo Rodrigo Salgado é, da Rede Plena FM. Quero mandar meu abraço é, para esses irmãos. Lembrando, irmãos, que no meu canal do YouTube tem uma série que eu comecei agora, tem a, tem a série de estudos do Apocalipse, tem Como Ouvir e Entender a Voz de Deus, e agora eu estou falando sobre relacionamento interpessoal. Coisa difícil é esse negócio de relacionamento interpessoal, irmãos. Coisa complicada, mas Jesus é bom a todo tempo. Bom, o Iago pergunta, qual seria o batismo certo? Em nome de Jesus é, ou em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo? Gente, eu, eu, desculpa, eu usei agora a minha garrafinha de água aqui, não é? Porque agora eu fui estado a me hidratar bastante. Bom, o Evangelho de Mateus 28 dá a fórmula, né? Como Jesus ensinou. 28, Iago, é, diz assim: 28, 19. E portanto, fazei discípulos em todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mas a pergunta, mas e fulano foi batizado em nome de Jesus? Você vai ver, inclusive tem um livro meu. Ele não está aqui agora, ele está esgotado, mas eu tenho, que a minha biblioteca vai caminhando para lá, irmãos. É, é um livro meu, onde eu analiso a questão do unicismo, não é? Essa questão de batizar em nome de Jesus, na verdade, nos textos bíblicos, é na doutrina que Jesus ensinou. E qual é a doutrina? Batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Deixa eu saudar aqui, gente, é, as pessoas que entraram aqui no meu Instagram, estão entrando muita gente aqui no meu Instagram. É, William, pastor, explica sobre o prefixo eque de Apocalipse 3:10. Ele está aqui no meu Instagram. William, vou pegar aqui o um Novo Testamento grego. Vou pegar esse Novo Testamento grego que está aparecendo aqui, tá? Este aqui é o, é, é o nestle Ellen, de 28 o edição, tá? neste Ellen, de 28 oitava edição. Ele fez essa pergunta. Temos mais um, mais uma, mais uma oferta aqui. Glória a Deus. É, será? Tem então, um pessoal que eu tenho até saudade. O pessoal sempre aparecia aqui nas minhas transmissões. Mas deixa eu explicar aqui primeiro de Apocalipse 3.10. 3.10, 3, vamos lá. Apocalipse 3.10, ok? Apocalipse capítulo 3, versículo 10. Eu, eu uso geralmente, eu uso esse outro texto aqui, ó, né? que o pessoal que me, me vê na outra emissora... É, me ver lá no, no, na Musical FM, eles veem esse aqui, né? Esse aqui, né? Vem esse aqui. Não é que é um texto crítico também, mas agora eu vou abrir esse daqui, que é o um Nestlé de 28ª edição. 3.10, diz assim, ó. 3.10. Né? Eu sou pré-tribulacionista, tá, pessoal? Sou pré-tribulacionista. 3.10, assim. assim... É... É que te horas, a parte que ele está perguntando, né? É que ter horas, tu, é que ter horas, tu, peirasmo, tes, megaluses, ergetstai, epites, oicúmenes, oles. Bom, até aqui. O que o texto está dizendo aqui? É que ter horas. O texto em português diz, que ele te livrará ou ele te guardará da hora da provação ou do teste. Alguns irmãos, amigos que são pós-tribulacionistas, dizem que Peirasmos não é tribulação, que tribulação em grego é tríplices. Está lá no capítulo 2 de Apocalipse, né? Porém, provação e teste é sinônimo de tribulação e seria um teste que veria sobre todo mundo, todo mundo. É? Então, é que é saindo, indo embora. Então, o texto diz: o texto diz, o, o, o William, ser, ser liberto, ser tirado da hora da aprovação. Antes que a aprovação chegue, vai embora. Ok? Deixa eu pegar aqui esse, essa pergunta. Ajudei essa pergunta aqui. É, a Vivi Santos, saudade, meu. Poxa. Pastor, diz pra gente o que a Bíblia fala sobre adoção. Tipo, existe na Bíblia muita coisa sobre adoção? Adotar uma criança era visto como antes? Deus abençoe para sempre. Siga em frente o Senhor, é da hora. Ô, Vivi, assim, a Bíblia não fala sobre adoção. Tá? Você pode é, inferir essa questão da adoção. É, quando você quando você observa ali é, eu estou pensando aqui na questão de Ruth Boas mas não é bem o caso mas o que acontece a adoção é, vou dar minha opinião é gerar no coração não é no útero quem adota alguém gera no coração não no útero eu sou apaixonado por crianças, eu sou apaixonado. Já tive algumas dificuldades no sentido de, é, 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 de, de, de gostar de uma criança, de, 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 de é, adotar aquela criança assim, não é? é e, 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 e que não era biologicamente minha, por exemplo, uma neta, um neto. É, sabe uma coisa que me agrada muito que alguém fala aqui, ó o oh, pastor eu te considero como um pai puxa isso para mim é maravilhoso agora não é somente seres humanos eu gostaria qualquer dia de falar sobre animais não é é, é muito bom é, é você poder inclusive é cuidar de um animal Moro não falar sobre isso tá bom mas, mas Vivi, eu ajudei não sei se eu te ajudei te ajudei se ajudei glória a Jesus tá Sempre aparecia aqui também. É, o Everton. Aqui, ó. O Everton. A paz do Senhor. Oh, que bênção, gente. Pessoal, deixa like aí, viu, pessoal? Vamos deixar um like no Facebook. O, o João deixou um like. O Edson Farias, o João Vitor, Gilfredo, Tarcísio, o Rei dos Ovos. Pessoal, deixou um like. Legal, legal. É, os irmãos que estão me vendo aí estão vendo que eu estou diferente com barba, né, irmãos? Eu vou ficar um pouquinho mais ainda. O Luiz está no meu Instagram dizendo: Reirene hey, Tuquírio. Ô, oh, meu irmão, Deus te abençoe, tá? É, quem mais, quem mais? Quem mais? É, o William, obrigado, pastor, no meu Instagram. Tem bastante gente entrando no Instagram. Tinham feito uma, uma, uma pergunta no Instagram. O, o, o Manuel está dizendo dízimos e ofertas é para hoje. Ô, Manuel, deixa eu te falar, é... eu não gosto de usar o texto de Malaquias 3,10 na igreja para falar de dízimo, aquilo fala aplicado a Israel, mas Mateus 23,23, 23, a Bíblia diz que a Bíblia diz que o Senhor, o Senhor Jesus cita o dízimo e não revoga o dízimo. Alguém diz, ah, mas isso é da lei, é da lei, não é? Porque. É, a, o período da graça não havia começado ainda, Ora, mas foi palavra de Jesus. Você vai considerar da lei o sermão do monte também, não é? A, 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 agora, a graça amplia, eu sou, eu entrego o dízimo. A graça amplia, a graça diz, não é? Se você faz só o que é da sua obrigação, você se considera e serve inútil. É, Lucas 17,10 né? fala só da sua obrigação, se considera e serve inútil. Então, eu acho que tem que contribuir mesmo e contribuir com amor, tá? Não é para fazer negócio com Deus, não, tá bom? É, o Jurandir está aqui no YouTube. Ô Jurandir, Deus te abençoe, pastor. Fala sobre confessar os pecados uns aos outros. Vi o senhor no debate contestando isso. Pode falar sobre isso? Posso. O debate foi complicado, né? Aliás, um, deixaram um comentário aí que eu acho que o comentário é. é, é só botar um pouquinho de água, tá, pessoal? Meu comentário foi mais pessoal do que sobre aquilo que eu estava falando, né? É, é o seguinte, irmão. Quando o texto de Tiago fala confessar as vossas culpas uns aos outros, ou está se referindo a, confe, aliás, confessar uns aos outros. Deixa eu pegar aqui, vamos ler direito. Tiago. Lá, Tiago. Aí Vilma está dizendo que é polêmica muito grande quando se trata de dízimo, é assim. Tiago, mas o que não é feito por fé é pecado, né, gente? Vamos lá, Tiago. Vocês estão me ouvindo bem? Só me digam se estão me ouvindo bem. Tiago. Cinco. Quando diz aqui, ó. 16. Confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros, orai uns pel... e orai uns pelos outros. É, os comentaristas com, colocam essa, esse texto, primeiro, que não é para confessar o sacerdote. Isso é confissão auricular católica. evangélico não acredita nisso. O senhor não acredita nisso. tá Em que pese meu respeito aos católicos. Aliás, quem não sabe, semana passada, retrasada, eu citei um filme do, de um padre católico que me foi apresentado, é, que eu assisti italiano, padre Pio, falando sobre ceia, da, do, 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 do temor dele da, pela eucaristia, que aquilo me deixou impressionado. Mas é? é, Agora, evangélico não aceita a confissão auricular. Naquele debate, estava sendo defendido que você praticamente tinha que confessar o pastor o seu pecado para ser perdoado não? não onde é que está escrito isso esse texto aqui ó, inclusive a Bíblia chede coloca Confessai uns aos outros não ao sacerdote o propósito é despertar as orações dos irmãos notamos a prática na igreja no início do segundo século no dia da precisais fazer confissão dos vossos pecados na igreja e não entrar em oração com consciência culpada a confissão também era requerida se tomar cedo do Senhor não é? Esse texto não está falando para você é, é, é pedir perdão uh, por pecado. A Bíblia diz, 1 João 1,9, se confessarmos nossos pecados ao Senhor, Ele é fiel e justo para nos perdoar o pecado e nos purificar de toda injustiça, ok? É... Uh, o Robert está aqui no meu, no meu Instagram perguntando: a paz do Senhor, pastor Tiago, um 14, diz que cada um é tentado para a sua própria concupiscência. É verdade. A tentação de Jesus foi nesse, nesse princípio também. Tia, é... o, o, o Robert, o que, que eu vejo lá no texto do Evangelho de Mateus? A Bíblia diz que Jesus foi levado pelo Espírito ao deserto e a primeira questão, ele teve fome. Então, ele foi tentado na fraqueza. Todo mundo é tentado na fraqueza humana. Mas a Bíblia diz que o poder de Deus se aperfeiçoa na fraqueza, certo? É, por exemplo, a vaidade, não é? É, é, Olha, tudo te darei se prostrado me adorares. Não parece alguns alguns ministros por aí que dizem, vem para cá que eu vou te dar isso. Deus vai te dar a casa na praia, carro do ano. Não, quem prometeu isso foi o diabo. Não foi Deus não. Quem prometeu isso foi o diabo. Não foi Deus. Ok? Deixa eu é, citar aos irmãos aqui. É, dizer que quem enviar, como a Vivi Santos e o Vlad, que enviaram o superchat, é, eu quero agradecer. É, e quem mandar esse tipo de oferta aqui no YouTube, ele é, tem primazia. É, eu respondo a, a pergunta, porque já aparece logo em cima, tá ok? Tá bom? É... O Vlad, o senhor é muito qualificado, pastor. Deus seja sobre a sua vida e família. acompanhe sempre o senhor lá com o pastor. Obrigado. Cláudio Pereira diz amém, meu amigo. O Gilberto Cavalcante de Mogi, é isso? Eles oh, foram meus alunos. Os três que aparecem aí na foto. Graça e paz. Deus te abençoe abençoe os seus. Oh, gente, obrigado. Sabe, irmãos, é, a, a, às vezes a vida... Por que eu estou fazendo o um programa agora desse horário? As vidas... Às vezes você fica meio entristecido. A melhor maneira de, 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 de ser liberto da tristeza, a melhor maneira de ser liberto da tristeza ou das lutas que você está, é viver por fé. Não é? Eu cheguei, hoje o meu dia foi bastante telefado, cheguei um pouco cansado. Falei, você quer saber? Vou fazer um programa para a glória de Deus. Ok? É, o Cláudio Pereira. Amém, meu amigo, já coloquei que Kenison, graça e paz. Deixa eu ver onde é que estão as perguntas. Wagner, pastor, qual é o maior desafio do ministério pastoral? Pergunta complicada, amigo. Talvez, é... talvez seja viver, viver a palavra para todo mundo. Tiago 22, ser depois praticante da palavra e não somente ouvintes, enganando-vos a. Uh, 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 a vós mesmos. Uma outra questão é a dificuldade de você trabalhar com a humanidade alheia. É, muitos irmãos se entristecem, ficam doentes, depressivos, porque eles é, esperam feedback não é, dos crentes que muitas vezes não vêm, às vezes eles recebem gratidão e tudo mais. Não é? Por exemplo, o seu pastor é humano. O seu pastor é humano. Por, eu sou humano. Eu, eu tenho muita gente que diz ah, pastor Cruvinel, uma bênção e tal. Gente, eu sou apenas um homem, mas eu sou um homem de Deus, com defeitos, quem convive mais próximo de mim, como pessoas que conviveram, sabe minhas, minhas, minhas dificuldades, meus defeitos. Ainda assim, o Senhor manifesta a sua graça. É, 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 o ministério pastoral não é brincadeira, mas é, é maravilhoso quando você vê Jesus tocando a vida das pessoas. Esses dias, eu estava num dentista... E Deus me deu, uma, deu graça para poder ser instrumento de Deus na vida das pessoas. O ruim é ter, que tem muita gente que arrota a santidade que não tem. Não é? Arrota uma, uma, um, é, uma espiritualidade que não tem. Não leva ninguém a Cristo, ninguém é transformado. Não é? Pelo fruto se conhece a árvore. O Vlad diz aqui: ó, primeira criação, segunda Bíblia, foi o céu, a terra, não é? Bom, a Bíblia diz no princípio, no princípio essa questão de princípio, não é, eu, eu digo sempre que a questão, é, que a primeira questão de Deus foi o conceito de, de, de tempo, porque só havia eternidade, né? Kenison, quem não fala em línguas não tem o Espírito Santo, não? Kenison, não é nada disso. É, o que, que a palavra de Deus diz sobre o Espírito Santo? É, sobre ter o Espírito Santo? Efésios 1,13. A Bíblia diz, ó, abre aí, ó. Vamos abrir a Bíblia, tá, gente? Ô, oh, meu irmão, mais um irmão aqui me mandou um super superchat e vou te responder a pergunta já já. Gálatas, Efésios capítulo 1, 13. Eu estou feliz de ver gente que faz tempo que eu, não, que eu não vi aqui, hein? Puxa vida, tô feliz de verdade. De verdade. 1.13. Por que eu. É, é, é... Efésios capítulo 1, 13, ó. Ó. 1, 13, <laughs> diz assim, Em quem também vós, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, tendo também nele crido, foste selados com o Espírito Santo da promessa. Então, quando a Bíblia fala de selado com o Espírito Santo, gente, está falando com, como propriedade. Quando você aceita Jesus, o Espírito Santo vem morar em você. Falar em línguas é uma evidência do batismo no Espírito Santo, porque aí nós temos aí os, os é, sensacionistas, continuistas, pentecostais, clássicos como eu, neopentecostais, né, quem quiser que eu faça a diferenciação, me pergunte. Então, quando você aceita Jesus, o Espírito Santo vem morar em você, tá bom? É, o Luiz Fernando Félix, oficial, pastor, os unicistas não acreditam no batismo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aí eu apresentei o Didaquê, e no Didaquê fala de batismo, mas eles não acreditam, não acreditam da mesma forma. Como refutar? Ora, a pergunta, Luiz, é perguntar. É Mateus 28, 19, é palavra de quem? De Jesus, obedece Jesus. Maria diz, fazei tudo o que meu filho mandar, obedece Jesus, a fórmula batismal é essa. Obrigado, viu, irmão? Pelo, pela, pela ajuda aí, tá? Aliás, explicar a trindade em João 14, 6. Eu já expliquei a trindade aqui em João 14, 14, 16. Foi muito interessante. Qual a diferença de essência, qual a diferença de é, personalidade, né? É, o, o pastor Felipe, Deus abençoe pela explicação, pastor. Seu admirador seu. O Kelvin, boa noite. É, puxa, que legal! É, Marcos Antônio Paz. Ah, o so, oh, Marcos está dizendo que é de sorriso. Glória a Deus. O Luiz Fernando Reirene do O Luiz, está faltando um, um Y no final, tá? Do Quirio Olha aqui a pergunta da, da Vivi Poxa, olha, de verdade, eu. Saudade, hein? Faz tempo que não te vejo. No, no, você não aparece nas minhas lives. É, a paz de Deus João Gonçalves me dando a paz de Deus que bênção. gente deixa eu falar uma coisa aqui para vocês é, coloca aí a sua pergunta não é, é eu já compartilhei aqui respondi o Luiz deixa eu falar um negócio para vocês aqui eu quero compartilhar com vocês aqui é, sobre o nosso curso de teologia tá o nosso curso teológico eu quero falar aos irmãos que se você quiser estudar teologia comigo, sem sair da sua casa, em qualquer lugar, nós temos alunos em vários lugares hoje, curso totalmente apostilado, reconhecido por duas convenções das Assembleias de Deus. Eu quero desafiar a você a investir no seu ministério. Pastor, como eu faço? Eu me manda uma mensagem no WhatsApp que aparece na tela: 11 967 66 5787. Vou repetir. 119 67 5787 Vou repetir mais uma vez. 119 67 E você coloca a palavra cursos. Vou te mandar informações de todos os nossos cursos. Mas ainda esse mês, eu estou com uma promoção para o curso apostilado, avançado, curso livre, reconhecido por Deus como a Assembleia de Deus. 47 matérias mais onografia. Gente, o curso vale, custa R$ 2.200,00. Ele vale muito mais, mas custa R$ 2.200 o valor dele para a venda. Eu estou com uma promoção por R$ 1.750,00 dividida em sem juros no cartão. Mas ainda esse mês, se você quiser pagar no PIX, você vai pagar somente R$ 1.600,00 só. Não paga, não paga emissão de certificado, histórico escolar. Ao final tem certificado de histórico escolar, e além disso. Eu mando para você, se você fechar o curso avançado, mais de 40 arquivos em PDF de presente na hora que você fechou. Então, venha ser um aluno meu, você tira dúvidas diretamente comigo. Vou te mostrar um testemunho, não é? é Observem aqui o testemunho dessa irmã que vai falar agora sobre isso. Presta atenção. Viu aí? Faça como essa irmã, vem estudar comigo, vai ser uma grande benção na sua vida. Você me manda uma mensagem para 11967665787, eu vou te mandar informações do curso básico, médio, avançado, relação de matérias, as promoções, tem promoções para casais, não é? é? Agora, e o curso de grego? Eu tenho curso de escatologia online e um curso de grego também online. Olha só o testemunho desse irmão no curso de grego, presta atenção. Hey, Irene Tuquírio, a paz do Senhor, Pastor Cruvinel. Eu sou o Pastor José Marques. Eu estou gravando aqui esse vídeo para te parabenizar pelo curso de grego bíblico. Realmente é fascinante. Eu não imaginava que seria tão descomplicado. É, logo na primeira aula que eu fiz, eu consegui ler algumas palavras e isso para mim foi uma surpresa. E O exercício de lógica que o Senhor passou também na primeira aula. É interessante como a mente ela já vai fazendo a substituição das palavras, né? É fantástico, é fantástico. Então eu resolvi te parabenizar aqui, te agradecer. Muito obrigado, que Deus abençoe e Pistós Stin, Deus é fiel. Deus abençoe. Olá, eu sou o pastor Roberto Cruvinel e quero saudar-lhes dizendo, Rei Eirene Tuquírio. Estou aqui para, para apresentar-lhes este curso de grego do Novo Testamento, curso de grego bíblico. Proposta desse curso é que você seja alfabetizado nesta língua, a língua em que foi escrito o Novo Testamento. Você vai aprender a alfabeto, a pronúncia. As diferenças entre grego e português. E o objetivo deste curso é que você possa traduzir frases é, em grego coineu, grego helenístico ou ainda grego bíblico e possa desta forma ter um melhor entendimento do grego do Novo Testamento. Quero desafiar a você a se inscrever neste curso. Quero desafiar a você a estudar com afinco. E em poucas aulas, com toda certeza, você estará fazendo a tradução literal, estará analisando cada palavra, fazendo a tradução de equivalência dinâmica, isto é, qual é o verdadeiro sentido da frase. Neste curso, além das aulas em vídeo, você também receberá exercícios em PDF, cards com é, é, instruções sobre gramática de grego do Novo Testamento, e eu tenho certeza. Que este curso edificará muito a sua vida. Então inscreva-se agora e vamos estudar o Grego do Novo Testamento. Sabe por quê? Deus é fiel. Deus abençoe você. E aí, voltamos, hein, gente? Ó, então vamos lá. Quer estudar comigo? Quer estudar? Informações dos cursos, todos os cursos. Ó, fazer o curso de grego. Você printa a tela. Como o irmão fez ontem, né? Porque já é outro dia. É, é, já mandou o print da tela. Ele comprou, mandou o print da tela. Mandei dois arquivos em PDF para ele de presente. Manda uma mensagem para mim com a palavra cursos. Mesmo que você queira grego, curso básico, médio, avançado, escatologia online, ganho primatologia. Manda a palavra cursos que eu vou te mandar todas as informações. É o 1196766 5787 11967665787, eu repito, 11967665787. Um abraço, pessoal, da Presbiteriana de Cajati. É, um abraço, pastor o, o, o Alisson. Gente, obrigado aí, viu, pelo carinho de vocês, tá? É, eu não mereço assim tanto carinho. O pessoal muito carinhoso comigo. Vamos voltar a trabalhar? Vamos voltar aqui. Deixa eu ver. É, deixa eu ver aqui meu Deus do céu perdido aqui vamos lá ah deixa eu ver o Davi em Mateus fala sobre Elias ter vindo e não terem reconhecido o escritor diz que os discípulos e entenderam ser João Batista né é, Na verdade, o João Batista veio no ministério de Elias, tá? Vem no ministério de Elias. É, pastor Elis, Ellison, pastor, Deus não poderia redimir a humanidade de uma forma que não obedeça a morte de Cristo? Porque Deus não se revela para todos como fez a Moisés e Paulo, eu não entendo. Sem derramamento de sangue, Ellison, não há remissão de pecados. Sem derramamento de sangue, não há remissão de pecados né? Então, é, foi importante, Jesus morreu em nosso lugar. Santos Oliveira, abraço, irmã Carminha, oh meu Deus, irmão Adelson, irmã Carminha, lá de Conceição do Coité, Deus abençoe, fiquem com Jesus. Será que a Carminha é a que eu vi pequenininha? Será que é ou não? Lá, porque eu fui missionar em Conceição do Coité, viu? É, Deus abençoe, obrigada pela resposta, pastor Cravinel. É, por favor, fala dos pets, sim. Ah, sim. Então, irmãos, com é, relação à questão de pets, é, eu vejo muita gente é, é, não entendendo aqueles que, que gostam de, de pets. Eu, eu tenho é, algumas pessoas que eu conheço é, que trabalham nessa questão de, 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 de resgate de animais, né? Resgate de animais. Eu acho uma, uma, uma violência as pessoas que abandonam animais, é, é, crentes ainda, um bichinho que depende dele e, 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 e não tem... Que, e também uma violência as pessoas que, que maltratam seus filhos. Eu, há, poucos, há pouco tempo me mostraram alguns vídeos de pais, é, inclusive, que assassinaram seus filhos. E aí eu só vejo um texto bíblico, que o inferno e a perdição nunca dizem basta e esse mundo jaz no maligno, não é? O povo precisa de transformação, mas é isso? É... Deixa eu ver, deixa eu ver, já respondi. Ah, meu irmão, esse eu não vou responder, não. É... Adriano, pastor criminel, Deus abençoe sua vida. Uma pergunta, fala sobre o livro apócrifo de Enoque. Se esse livro tem alguma relevância para o cristão em relação à Bíblia. Não, porque ele não é um livro canônico, tá? É, ele não é um livro canônico. Se ele fosse um livro canônico, é, é, seria relevante, tá? Então, ele não está, ele é citado. Aliás, irmãos, aí. Um minutinho, um minutinho, vamos aqui, vamos dar um exemplo de livros citados na Bíblia e que não são livros é, canônicos. Deixa eu citar alguns para vocês aqui. Bom, estamos chegando ao final, tá, gente? É hora de eu jantar. Vamos lá. É... Qual é? Deixa eu ver aqui. Ó, livros perdidos. Os livros da guerra do Senhor, das guerras do Senhor, números 21, 14, os livros dos justos. O livro dos Justo, Josué 10, 13, 2 Samuel 1,18. As Crônicas do Profeta Natan, 1 Crônicas 29, 29, no mesmo texto, as crônicas de Gádio Vidente, as profecias de Aías, o Silonita, 2 Crônicas 9.29. no mesmo texto, as visões de Ido do Vidente. Então, existem livros que são, os católicos chamam de deuterocanônicos, nós chamamos de apócrifos. É o livro. São livros que não têm que que que, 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 não, que são não são é, são considerados espúrios, não é? Não genuínos, espúrios. Canon, canon significa literalmente vara de medir. No sentido religioso, aquilo que serve como norma e regra, norma e regra. Gente, eu pedi para você deixar um like. Então deixa um like aí. É, tem os pseudipígrafos, pseudipígrafos são aqueles livros que são falsamente atribuídos a santos de ambos os testamentos. É, é, bom, deixa eu perguntas, estamos chegando ao final. O C. Medeiros, boa noite. É, o pastor João diz: a paz do senhor pastor, os irmãos, irmãos, o pós tribulacionismo não tem base bíblica nenhuma. Se Jesus voltar depois da grande tribulação, temos muitos problemas. Um deles é onde fica o cumprimento de João 14, acho que é isso que ele quis dizer. Bom, não foi nenhuma. É, nenhuma pergunta, né? O Jurandir, pastor, vai outra sobre comer carne de porco dos adventistas. Deus não deu os animais para não, não, nós comermos? Bom, a Bíblia diz que o fim da lei é Cristo e justiça de todo que crê. Em Atos 10, é, o Senhor mostra a Pedro é, animais puros e impuros. Num lençol, né? com as quatro pontas, animais puros e impuros, ele diz: mata e come. Ele diz. É, ele diz assim: ele diz assim, mata e, e come, quer dizer, não faças impuro aquilo que eu purifiquei. Muitas vezes a nossa religião é maior do que a revelação de Deus, irmãos. Pedro, ouvindo o Senhor, disse: Senhor, nunca comi nada impuro. Né? Muitas, muitas vezes a nossa religião suplanta a revelação de Deus. Perigo isso. O apóstolo Robert, qual o melhor comentário bíblico? Oh, meu irmão, é muito complicado isso. Se você está vendo aqui atrás de mim, ó. Esses aqui ó, são comentários é, bíblicos interessantes. Todos aqui, tanto os azuis quanto os vermelhos, são comentários bíblicos. Esse aqui são comentários bíblicos do Champlin. São muito interessantes. Bom, então estamos chegando ao final, gente. É, o Giovanni está dizendo a paz do Senhor, pastor Roberto. O Ramos, o que quer dizer batismo pelos mortos? É uma doutrina, inclusive, que os, que os mormons adotam, mas não é referendada pela... É citada, mas não é referendada pela Bíblia, tá? Ô, Ramon. É, deixa eu ver, deixa eu ver. Pastor, você é pré ou pós-tribulacionista? Eu sou pré. Giovanni, como se fala eu sou menor dos meus irmãos em grego bíblico? Está no, tá no meu WhatsApp. É Goemi Roelá Ristoston Adel Fomu. Eu sou menor dos meus irmãos. Ok? Já foi aqui... Gente, chegando ao final, glória a Deus. Oh, oh, o Júnior está dizendo: Pastor, faz um faz um sorteio de um conjunto de livros do Senhor, eu quero um livro seu autografado. Ô, oh, Júnior, meus livros estão esgotados, não tem mais. É, é, deixa eu dizer aqui. É, o Ellison deixa a live salva, pastor. Eu vou dormir, sim, sim. Vai ser transmitido terça-feira também, pela 88.7. Um abraço ao, ao meu amigo apóstolo Rodrigo Salgado. A Pamela entrou aqui. Deixa eu ver, o Ricardo entrou aqui. É, o Isaac entrou. Bom, eu tenho ajudado vocês aqui nessa madrugada, né, irmãos? Obrigado aí pelo, pela ajuda dos irmãos. E, e também pelo carinho dos irmãos de ficarem comigo até agora. O Júnior está em Floriano, Piauí. O meu padrasto é de Floriano. É de Floriano. O Kleber Araújo está em Guarulhos. O Tiago Camilo está dizendo aqui: ó. É... Boa noite, como eu faço para decorar texto, irmão? Lê a Bíblia. Lê e ficar repetindo faz... é boa ajuda. É... O Marcelo está em, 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 em São José dos Campos. A Pamela Roberta acabou de entrar no meu Instagram. Deus te abençoe, Pâmela. É, eu vou orar. Quem precisa de oração aí, gente? Olha, quem precisa de oração, coloca aí. Eu preciso de oração. Você que está no Instagram, você que está no YouTube, que eu vou orar antes de terminar o programa. É, o Júnior dizendo que está sem áudio. Não, está com áudio, gente. É, o Carlos está aqui. Paz, mestre, te amo. Obrigado por ser uma referência, pastor. Fala um pouco sobre cinco ministérios. Irmão, vamos deixar para essa para amanhã, Carlos, que eu ter tá tempo de eu orar. Olha, Pamela disse que precisa de oração. Quem mais precisa de oração aí? Eu vou orar, hein, gente? Eu vou orar. Pastor, o senhor conhece muito. Obrigado. O pessoal colocando aqui. Fernando Lisboa, meu amigo. Boa noite. Encontrei com ele aí no, no evento que estava Sonaira Fernandes. Bênção de Deus. Já de, de Guarulhos, né, Fernando? Não é? O Jurandir está dizendo que precisa de oração. O apóstolo Robert diz que precisa de oração. Eu também preciso de oração, irmãos. Carlos Camargo dizendo eu preciso de oração. É, vamos orar, irmãos. O Luiz Fernando diz: Eu e minha casa precisamos de oração. Eu e minha casa precisamos de oração. E, gente, vamos, vamos orar, porque orar é bom. Pai Celestial, Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus, o Senhor eu oro, pedindo a tua bênção sem medida. Derrama, Deus, a tua graça, o teu poder, o teu senhorio sobre a vida dos teus filhos, daqueles que te amam, daqueles que vivem para a glória do teu nome. Senhor, ó oh, Pai amado, eu oro pelo Ricardo, pela esposa que está enferma. Jesus, tem misericórdia, dá a vitória agora. Senhor amado, eu oro por todos aqueles que colocaram os seus nomes nesta, nesse momento de oração, Pai. Pai amado, nós te glorificamos. Abençoa a vida de cada um deles em nome de Jesus. Amém. Pessoal, quem quiser informações sobre o curso teológico, manda uma mensagem para 11967665787, ok? 11967665787. Gente, eu vou descansar. O Senhor abençoe. Fica aí na, na emissora e eu quero compartilhar com vocês a benção. Uma, uma benção. Meu irmão e minha irmã, que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça resplandecer a luz do seu rosto sobre ti, que o Senhor, Deus, tenha misericórdia de ti e te dê a paz. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, a comunhão do Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus. Digamos juntos. Amém. Compartilhe a minha live aí, gente, tanto no Instagram como no, como, como no YouTube. E vai ser bênção. Gente, que o Senhor abençoe. Fiquem com Jesus e a paz do Senhor.